Mãe, eu tô muito animada pra hoje à noite. Sim, querida, eu sei. Sabe, eu mal posso esperar pra ver a titia, o titio, os meus primos, os meus avós. Olá, Escutalu. Oi, meninas. E aí, tá animada pra hoje à noite? Não muito. Por quê? Bem, digamos que a minha família viajou novamente e me deixaram sozinha em casa com cartão postal. Novamente. Nossa, que chato. Sentimos muito, Escutalu. Mas você sabe que sempre tem a opção de passar a noite da lareira calorosa com uma de nós, certo? Sim, eu sei. Mas eu realmente não quero atrapalhar o momento em família de ninguém. Mas você não atrapalha, Escutalu. Talvez não. Mas eu sempre fico sobrando. Porque vejam bem, você tá com a sua família, a Apple Bloom tá com a família dela. E eu? Acho que não faz muito sentido eu participar dessas festas. Realmente não deve ser fácil. Compreendemos os seus sentimentos. Bem, acho que agora é melhor voltarmos para nossas casas. Temos muito o que fazer. Mas caso você mude de ideia, a porta vai estar sempre aberta para você. Obrigada. Tenha uma feliz noite da lareira calorosa, Escutalu. Feliz noite da lareira calorosa, Escutalu. Uau! Eles capricharam na decoração esse ano. Realmente tá maravilhoso. Olá, Potrinha! Feliz noite da lareira calorosa! Obrigada. Pra você também. Olha, mesmo não te conhecendo, eu desejo muita paz, muita alegria, muito amor pra você e pra sua família. E por falar nisso, onde é que eles estão? Eles estão em algum lugar bem longe. Hã? Por que eu não posso ter uma família pra passar a noite da lareira calorosa como todo mundo? Oi, gata. Tá tudo bem? Rainbow Dash? Tá, tudo sim. Eu só tava passando o tempo admirando a árvore. Tem certeza? Eu te ouvi chorando. Impressão sua. Eu tô bem. Não se preocupe comigo. Escute, você sabe que pode contar comigo pra qualquer coisa, não é? Afinal, eu sou sua irmã mais velha. E pra isso eu tô aqui. Eu só tô cansada de passar a noite da lareira calorosa sozinha todos os anos. Minha família tá sempre viajando e quase nunca ligam pra mim. É como se nem notassem minha existência. Absurdo. Eu não acredito que eles tiveram coragem de fazer isso com você de novo. Bem, mas eles fizeram. Sempre fazem. Shhh. Tá tudo bem. Eu ainda tô aqui do seu lado. E nunca vou sair dele enquanto eu viver. Isso eu te garanto. Muito obrigada, Rainbow Dash. Eu realmente fico muito feliz por ter você como minha irmã honorária. Bem, eu não quero que você fique sozinha aqui ou na sua casa. Então, nesse caso, o que você acha de terminar de passar a noite da lareira calorosa comigo lá na minha casa? Isso é sério? Quer mesmo que eu passe a noite da lareira calorosa com você? É claro que é sério, escute. Afinal, você é como uma irmãzinha pra mim. E eu realmente ia amar sua presença lá em casa. Com certeza seria muito importante pra mim. Bem, nesse caso, por mim tudo bem. Legal! Vamos lá! Bem, fique à vontade, escute. Hoje você vai passar a noite aqui comigo. Amanhã eu te deixo em casa, combinado? Combinado! Eu nem acredito que isso tá realmente acontecendo. Pois acredite, gata. Oh, devem ser os meus pais. Seus pais? Sim, eles vieram passar a noite da lareira calorosa comigo também. Isso é muito legal. Eu realmente gostei muito dos seus pais da última vez que os vi. Mas você acha que eles iam se importar com a minha presença aqui? É claro que não, Escutalu. Na verdade, eu diria que eles vão adorar a sua presença aqui. Afinal, eles realmente gostaram muito de você quando te conheceram. É mesmo? Uhum.
Feliz noite da lareira calorosa! E me desculpem pela demora. Oh, tudo bem, querida. Feliz noite da lareira calorosa. Oh, o que nós temos aqui? Olá, Sr. Balrog Huff e Sra. Windy Whistles. Lembram de mim? Como poderíamos esquecer a maior fã e irmãzinha honorária da nossa filha? Realmente não esperava encontrá-la aqui hoje à noite. Mas estou realmente muito feliz que você veio. É sério? É claro que sim. Você é uma potrinha adorável e realmente gostamos muito de você, Scutalu. Não tem ideia do quanto isso significa pra mim ouvir isso. Enfim, gente. Quem tá pronto pra começar a ceia? Eu! Vamos lá então, Scout. Então, o que achou do seu cachecol, Scutalu? Eu simplesmente amei! Seu bordado é muito bonito e aconchegante, Sra. Windy. Sim, mãe. Inclusive até o Tonk adorou. Fico muito feliz que tenham gostado. Ainda bem que me lembrou de trazer presentes extras. Oh, sim. Scutalu, posso falar com você um minutinho? Claro. Voltamos já, mamãe e papai. Tudo bem, querida. Então, o que você queria me dizer, Rainbow Dash? Bem, é que eu tenho uma coisa pra você. Pra mim? E aqui está. Uau, muito obrigada. Mas eu não tenho nada pra você. Imagine, Scutalu. Você tá aqui. E isso é tudo que realmente importa. Então, não vai abrir seu presente? Ops, eu já ia me esquecendo. Uau! Isso é realmente incrível! E eu sempre quis um desses. Muito obrigada, Rainbow Dash. De nada, Scout. Sabe que pra uma noite da lareira calorosa que começou triste, essa acabou se tornando a melhor noite da lareira calorosa de todos os tempos. Principalmente porque você tava lá por mim, pra me dar o seu carinho. E esse sim foi o melhor presente de todos os tempos. Bem, eu fico muito feliz que eu realmente tenha conseguido fazer isso por você, irmãzinha.